O sistema de graduação Q consiste em 10 estágios, começando do décimo e ascendendo até o primeiro. O segundo Q é entregue àqueles que aprimoraram as mais básicas técnicas de karatê e desenvolveram a maturidade do controle sobre seu corpo. A cor da faixa é marrom, e assim como o tronco sustenta as flores, folhas e galhos, essa faixa representa um estágio avançado e mais próximo do cerne do treinamento, que ocorre nos estágios Dan. Uma washi de Oda Stouji, aí tem ele, uma washi de Oda Stouji.
Duryodhan! Você entende?